prostituta no colo, 38 carregado, começou o fim de semana. Do Louco São Paulino, eu, Batista, Louco São Paulino, Sene, Juvenal, Buleco, bora falar do Tricolor, galera, muita notícia, pré-jogo, São Paulo e Bahia amanhã, 19 horas, no Morumbi, turma, bora então falar, se inscreve, taca o dedão no like, deixa seu gostosinho, compartilha o vídeo com todo mundo, deixa seu comentário, quanto vai ser o jogo de amanhã? Amanhã é Tricolor 3x0, cara. Deixe seu comentário quanto vai ser o jogo aí amanhã, tá certo, turma? Vamos falar da coletiva que agora o São Paulo hoje anunciou o novo patrocinador. Todo mundo já tava sabendo, né? É o Sportbets.io. É uma casa de aposta britânica, global. Ela é... Eu esqueci de me informar, de ver os times que ela patrocina, cara. Mas ela patrocina vários times aí, tá certo? Eu sei que parece que ela patrocina o Wolverhampton, algum time da Inglaterra lá. Ela patrocina alguns times aí, tá certo? Amanhã eu vou ver e falo pra vocês. Vamos falar sobre o Departamento de São Paulo, Médico de São Paulo, que é um lixo, é uma bosta, tem que ser trocado. Vamos falar sobre mais um jogador do ataque que o São Paulo especulou. A negociação com o Caleri deu uma esfriada. Vamos falar sobre isso aí, tá certo, turma? Vamos falar sobre o pré-jogo São Paulo e Bahia. Vamos já começar com o pré-jogo amanhã, São Paulo e Bahia, 19 horas no Morumbi, galera. O São Paulo que, infelizmente, o Rigoni não joga, viu, turma? O Rigoni não joga, sentiu lá uma fisgada, lá estiramento lá na coxa, sei lá o que que é. Ele não joga, tá fora e é dúvida também contra o Racing, mano. É, mano, vou falar pra você. Já que eu vou falar sobre esse DM do São Paulo, tem que ser trocado. Esse DM do São Paulo é um lixo, velho. Tem que ser trocado urgentemente, cara. O melhor jogador do time tá fora. Agora que o São Paulo tá dando sinais de melhora, com o Crespo voltando, o time voltou a jogar bem, essa bosta desse DM aí vai segurar mais um jogador, agora segura mais um mês o cara no DM, mano. Impressionante esses departamentos médicos de São Paulo, que é um lixo, cara. Esse doutor Chantes, que é uma bosta. Manda esse cara embora, mano. Manda esses analistas que tem lá do São Paulo, da época do Lep, tudo embora. Tem que ser trocado, mano. Olha lá, o Luciano já vai fazer um mês que tá lá. 3 semanas, né? 2, 3 semanas. Miranda, voltaram antes com o Miranda. O Rigoni, agora o Rigoni. O Éder também parece. Bruno Alves também sentiu agora. Tá suspenso. O Bruno Alves tá suspenso contra o Racing e no jogo de amanhã. Mas mesmo assim, se não tivesse suspenso, o São Paulo não tem zagueiro de novo pra jogar, cara. Vai botar essa bosta desse Diego Costa no jogo amanhã, cara? Tá louco? Amanhã é jogo pro São Paulo ganhar e ir sossegado contra o Racing, focar no jogo contra o Racing, cara. Ô, oh, mas esse bosta desse DM do São Paulo, ô, Casares. Mano, troca esse DM do São Paulo, mano. Troca esses caras, troca esse Dr. Sanches aí. O cara é ruim, o cara tá velho já. Obrigado pelo serviço prestado. Tu não tem nada com o Dr. Sanches, nada contra o Zé, mas já deu o que tinha que dar no São Paulo, esse praga também, cara. Esse cara, toda vez que vai pro DM, os caras não voltam, mano.
E quando volta, volta pior. Olha o Valse, olha o Rojas. Olha aí o Valse, olha o Rojas. O Valse, era pra tá voltar, não voltou, fez outra cirurgia, vai ficar mais 6 meses fora, cara. O Rojas ficou 2 anos e meio. Tá certo que é ruim, mas não pode. Estraga a carreira do jogador, rapaz. Esse DM de São Paulo é uma bagunça, é um lixo, cara. Olha o Rigoni, o que que se faz? O Rigoni nem jogou Paulista, nada, o cara machucou de novo. Estiramento todo jogo. Tem um jogador que sai por lesão muscular no São Paulo. É só no São Paulo, nenhum outro time tem isso, cara. E quando vai, fica 1 mês. Lá no Flamengo, o Diego quebrou a tíbia, quebrou não sei o quê. O cara em 3 meses voltou, cara. No São Paulo, a lesão muscular, o cara fica 1 mês, 2 meses fora. Olha o Luciano. O Luciano, ano passado, voltou antes, se fudeu. O Miranda, agora botaram ele antes, se fudeu. Tá certo? Agora tem o Bruno Alves. Tá, tem o tal de William, que não volta nunca, esse tal de William. Que é isso? Que acontece com esse tal de William, cara? O Benítez. Tá toda hora. Os caras têm medo de colocar o Benítez pro Benítez machucar. Os caras, os argentinos estão com medo do DM de São Paulo, rapaz. O Crepe e esse Alessandro Corrã. Esse, manda embora, troca esse DM do São Paulo, meu Deus do céu. Tá louco? Porra, o melhor jogador do time foi agora contra o Racing. Não tem Luciano, não tem Miranda, não tem o Éder, não tem Rigoni. O Éder não, o Éder joga. Não tem Miranda, Luciano e Rigoni. Um dos 3 melhores do time, cara. Tá louco, mano. Aí o ataque do São Paulo amanhã é Rojas e Vitor Bueno. Quem que aguenta, cara? Oh, o São Paulinho não tem paz nunca. É muito bom pra ser verdade, só notícia boa, né? Oh, tá louco, mano. Ah, pelo amor de Deus. Oh, tá louco, cara. Credo. O Rigoni tá fora, o Benício tem que jogar amanhã titular, tá certo? São Paulo amanhã deve ir com o Thiago Volpe, turma. Thiago Volpe, o Léo Pelé, o Arboleda e o Diego Costa. O Igor Vinícius, porque o Daniel Alves foi pra seleção olímpica, né? É outro bosta também, esqueci de botar essa merda aqui, cara. Tá certo? Thiago Volpe, Léo Pelé, Arboleda e o Diego Costa. O Igor Vinícius, o Luan, o Nestor. Deve ser o Nestor, nada de Lisieiro. O Lisieiro virou reserva. Graças a Deus, não tá jogando bosta nenhuma. Tem que ser o Benítez. O Igor Gomes foi bem contra o Inter, mas tem que ser o Benítez, tá certo? O Reinaldo, por mim, e o Elton, mas vai ser o Reinaldo. O Rojas e o Vitor Bueno. O Éder, vão dar o descanso pro Éder, que o Éder parece que tá 13 jogos jogando direto. E parece que vai ter que dar uma folga pro Éder. Pro Éder jogar contra o Racing, tá certo, turma? Esse deve ser o time de São Paulo amanhã contra o Bahia, 19 horas no Morumbi. O árbitro é o Marcelo de Lima Henrique. E o VAR é o Éber Roberto Lopes. É brincadeira, né, cara? Esses bosta desses árbitros aí. Esses vagabundo desses árbitros. Esses lixo dessa arbitragem do Brasil. Que dá nojo. Ainda mais contra o São Paulo, que estão roubando o São Paulo. Anularam o tarde VAR. Esse vagabundo desse VAR aí. Anulou aquele gol do Rigoni quarta-feira. Quero ver amanhã que esses vagabundos vão aprontar, cara. Tá certo? Tá louco. Mas amanhã o São Paulo tem que ganhar, mano. Pra ir com a cabeça sossegada quarta-feira. Pra distanciar de vez dessa tarde zona de rebaixamento aí, tá certo? Porque o São Paulo ainda lá tá muito perto. O São Paulo é o primeiro time antes da zona de rebaixamento. Então o São Paulo ganha amanhã, ele vai pra 12, 8, 9, 10, 11, vai pra 11. Tá certo? E distanciar de vez. E embalar no Campeonato Brasileiro, cara. Mas com o Rojas e Vitor Bueno no ataque, pé. Não vamos criticar antes de começar o jogo não, né? Mas que é preocupante, é. E esse DM de São Paulo, Casares, troca esses bosta aí, mano. Tá louco. Certo, turma? Hoje foi, galera, teve a entrevista coletiva do novo patrocinador de São Paulo, a Sporting Bets IO, tá certo? É uma empresa britânica de casa de aposta e mundial, tá certo? Eles vão, quiseram expandir o nome deles aqui no Brasil. O Denilson é o embaixador deles, o Denilson tava na coletiva de imprensa. O Denilson que fez o vídeo anunciando o novo patrocinador Master do São Paulo, tá certo? Aí o Casares falou lá... Falou que a maioria das metas que ele fez, aquelas 50 primeiras metas que ele fez para os primeiros 6 meses de gestão, já foi quase tudo, bateu, tá certo? Eles querem agora, eles estão atrás de patrocinadores para manga, só falta para manga do São Paulo. Dizem aí, estão dizendo que é a Amazon ou a LG, tá certo, turma? O Eduardo Tirone deu uma entrevista, falou que essa semana deve fechar com o patrocinador na manga. Quarta-feira, amanhã, o São Paulo já vai com a Sportbet na camisa. Sportbet CEO. Quarta-feira vai ser a Amazon, tá certo, turma? Já tava fechado. Os dois jogos com o Racing e a Amazon.
e depois já volta a Sportbet. E o São Paulo tá negociando a manga também na camisa. Estão falando que é a Amazon ou que é a LG. Vamos aguardar, tá certo? Falaram que eles não falaram os valores. A galera tá todo mundo falando que o valor gira em torno de 27 a 30 milhões. O Eduardo Tirone, que é um valor de 8 dígitos. Beleza, só que ele falou que é muito, que é maior que esse que estão especulando aí. Então, se é maior, deve ser o quê? 40 milhões? 50 milhões? Se foi isso, maravilha, show de bola. 3 anos e meio de contrato vai dar mais de 100 milhões aí, que tem os bônus também, tá certo? Tem os bônus, se o São Paulo conseguir os bônus. A cada engajamento da Sportbet nas redes sociais, essas apostas que o São Paulo não fizer, o São Paulo ganha dinheiro com isso, tá certo, turma? Então vamos aí, galera, seguir as redes sociais da Sportbet, vamos divulgar, tá certo, São Paulino aí? E isso é bom pro São Paulo, que vai gerar mais dinheiro pro São Paulo e vai gerar mais jogadores pro São Paulo poder contratar jogador. Isso não vai impedir de contratar jogador, tá certo, turma? Pode vir jogador aí com o novo patrocínio de São Paulo. Eles querem expandir a marca, o São Paulo já é conhecido internacionalmente, mas deu uma parada, né? Com essas últimas gestões de lixo que foi o São Paulo. Foi uma merda. Aí agora com a Sportbet eles vão expandir mais o negócio, mais internacionalmente. O São Paulo tem outros times que eles patrocinam. Tem time da Premier League que eles patrocinam. Eles patrocinam a Premier League também, a Sportbet, tá certo, galera? Então show de bola. Belo patrocínio de São Paulo, o maior patrocínio da história do clube, tá certo, galera? Show de bola. O Banco Inter pagava 12 milhões pro São Paulo, né? Não é isso? Então show de bola. E parabéns ao Casares aí, o Casares que em 6 meses já ganhou um título pelo São Paulo e já pegou o maior patrocínio do clube, tá pagando as dívidas. É lógico que ninguém faz tudo certo, né? Eu acho que esses vídeos que o Casares faz logo depois do jogo, joga contra ele às vezes, porque eu mesmo falo aqui, faz vídeo na vitória, tem que fazer nas derrotas também, Casares. Ou continua, ou então para de fazer vídeo. Eu acho que às vezes que o Casares é marqueteiro, tem o sangue do marketing nele, né? No sangue dele tá o marketing, ele é marqueteiro, ele não consegue ficar longe dos holofotes. O Casares, às vezes, eu acho que ele tinha que sumir um pouco, deixar pros outros, sabe? Tomar conta, tá certo? O Casares aparece muito, sei lá, às vezes pode jogar contra ele. Mas o importante é que tá indo bem agora. Vamos aguardar agora, tomara que São Paulo traga os jogadores, tá certo? Com a ajuda desse novo patrocinador, né, turma? O que acontece? Esfriou a negociação com o Caleri, tá certo, turma? Esfriou a negociação, ninguém falou mais. Uma hora que o Casares falou, mostrou um vídeo ontem, antes, ele postou um vídeo antes, falou que daqui a pouco, era 11 horas mais ou menos, ele postou um vídeo, falou, ó, galera, novo patrocínio de São Paulo, fica ligado que um grande ídolo da torcida de São Paulo vai mostrar o patrocinador. Aí a galera falou, será que é o Caleri? Imagina se fosse o Caleri, mano, que anunciasse o novo patrocinador. Casares era reeleito já, mas foi o Denilson, tá certo? Denilson que é São Paulino. Mas e o verde do Sportbet, aquela bolinha que tem aqui no Sportbet, não vai ter, parece, na camiseta de São Paulo. Eles vão tirar, vai ser o preto, uma bolinha em preto, tá certo, turma? Pra muito São Paulino que não queria a bolinha verde, né? É um mimimi do caramba. Tá certo, galera? Então é isso, turma. E agora vamos aguardar, deve vir novos patrocinadores aí, deve vir mais patrocinador, novos jogadores, e que o São Paulo tá aí com o caminho certo, e por enquanto tá pé no chão, eles vão fazer loucura, então por isso que eles não esfriou a negociação com o Caleri. O Caleri quer jogar no São Paulo, só que os empresários dele achou muito pouco a pedido do São Paulo, tá certo, turma? O que mais que eu ia falar pra vocês? Estão falando também, surgiu a informação do Matheus Peixoto, o atacante do Juventude, que o São Paulo foi atrás dele. Eu acho que é fake news, porque o São Paulo precisa de um atacante pra já. E ele parece que já bateu 7 jogos do Brasileiro. Então não tem como ele vir, se ele vier só pra jogar Libertadores. Aí não, tem que vir um atacante pra jogar um ano inteiro, toda a competição, tá certo? Né? Eu, se eu fosse São Paulo, mandava o Pablo pro Inter e ia atrás do Guerreiro, cara. Traz o Guerreiro, já que o Caleri tá difícil, traz o Guerreiro, que o Guerreiro é bom jogador. Ah, louco, o Guerreiro machuca muito, não tem problema, mano. Dá um jeito, traz o Guerreiro é bom de bola. Pra mim, podia mandar o Rogas, o Pablo e o Vitor Bueno em troca do Guerreiro, que cairia como uma luva. O Guerreiro é bom, meu irmão. O Benítez metendo bola pro Guerreiro ia dar certinho, cara. Tô falando pra você que ia dar certinho. O Rogério Ceni pediu o Paulo. Os flamenguistas estão loucos, o Rogério, cara. O Rogério pediu o Paulão, o zagueiro, lá no Flamengo, que tá no Cuiabá.
O Rogério Ceni é um mito, cara. Ele é um mito, mano. Ele pediu o Paulão, zagueiro do Fortaleza, que jogou com ele no Fortaleza, que tá no Cuiabá. Ele pediu pro Flamengo. Os caras, os analistas do Escudo Flamengo acham que o Rogério é louco. Aí vazou um áudio do analista de desempenho do Flamengo lá, xingando o Rogério. O cara é foda. O cara foi mandado embora, mano. O cara analista de desempenho do Flamengo foi mandado embora porque xingou o Rogério. Os flamenguistas não aguentam mais o Rogério lá, cara. O cara pediu o Paulão, mano. O Paulão e mais um outro cara lá, mano, que eu nunca vi na vida no Flamengo. Ah, mano, brincadeira. Pelo amor de Deus, meu irmão. O mito é foda, cara. Nossa, já deu 15 minutos de vídeo. Escuta essa, turma, escuta essa aí. Baltazar trabalhou de carreteiro uma época, turma. Baltazar trabalhou de carreteiro uma vez, né? Aí o Baltazar tava viajando, pá, tudo. Aí o Baltazar encostou pra fazer uma comida. Aí ele tinha tudo, uma comida, um fogãozinho lá, um fogaleiro lá na carreta dele. O Baltazar resolveu comer um arroz de carreteiro, fazer um arroz de carreteiro lá. Aí o Baltazar fez um arroz de carreteiro lá, tudo. Só que sobrou, cara, comida. E o Baltazar não gosta de comer, jogar comida fora. E é pecado mesmo, jogar comida fora é ruim, né? Aí o Baltazar saiu lá fora, né? Procurou alguém pra ver se alguém queria comer o arroz de carreteiro, né? Aí tava virou um bicicleteiro, tava passando bicicleteiro, ele virou, chamou o bicicleteiro, ô, chega aí! Aí o bicicleteiro, tá afim de comer um carreteiro? Aí o bicicleteiro falou assim, não, obrigado, eu acabei de comer um taxista. Ô turma, uma vez, ó, escuta essa comigo, tá certo? Uma vez eu saí aí pro rolê e peguei uma... uma puta, só que era... Peguei uma mulher aí, tá certo? E era na beira da estrada, isso, aquilo, aquelas vendinhas beira de estrada, tinha umas mulheres pra gente sair. Aí saiu com a mulher lá, peguei a mulher mais feia, cara. A mulher mais feia, não tinha muito dinheiro, né? Aí a mulher mais feia, ela, e aí? Vai ter jogo hoje? O cara falou, vai. Aí eu, quanto é? Eu falei, quanto é que é, ó? 50 é no carro ou no quarto e 10 real é aqui no chão aqui. Ah, aqui no chão, 10 real? Eu falei, eu tava sem dinheiro, não vai aqui no chão mesmo. Aí eu sentamos lá tudo, aí a mulher virou pra mim e falou assim, deixa eu te perguntar um negócio, a mochila tua é grande? Mochila? Que mochila? É onde vai a jabuticaba? Onde... a mochila, tá ligado? As bolas lá. Aí falou, não, é de boa. Por que que você tá perguntando? Não, é porque quando eu pego uns caras aí, quando os caras começam fazendo em mim, a mochila deles é grande, começa a varrer o chão e enche de poeira o meu buraco. Juro, verdade, que a mulher falou isso pra mim, cara. Ai, turma, que é isso, cara? História do louco, história do Baltazar, turma. Bora pro momento, tamo junto, galera. Um abraço especial, mano, pro Gustavinho de Guaxupé. Um abraço, Gustavinho, meu parceiro. Eu fiz uma amizade com ele, eu morei em Guaxupé um tempo. Um abraço pro Gustavinho. Um abraço pro Caduzão também, meu parceiro aqui de Pouso Alegre. E pro Gustavinho, que mora lá em Guaxupé. O Gustavinho, que hoje tá morando em Jaraguá do Sul. Abraço, Gustavinho. Tamo junto sempre, meu parceiro. Saudações tricolor, mano. Gustavinho que é corintiano, me enche o saco sempre. Um abraço especial pra tia Lúcia. Ontem foi aniversário da minha tia Lúcia. Um abraço, tia Lúcia. Muita saúde, paz, felicidade pra senhora. Eu amo a senhora que é a minha segunda mãe, né? Um abraço, tia Lúcia. Saudações, tricolor. Te amo, viu, tia Lúcia? Pra quem não sabe, a tia Lúcia, eu sou São Paulino por causa do marido da tia Lúcia, meu tio Mingo, que fez o tricolor. Um abraço pro Leonardo e pra Ana Paula, meus primos. Um abraço, Leonardo. Saudações, tricolor, pra Ana Paula, minha prima querida. Um abraço. E hoje o aniversariante é o tio Bodinho, meu tio também. Parabéns, tio Bodinho. Saudações, tricolor. Um abraço, tio Bodinho. Muita saúde, paz, sucesso pra você. Muita saúde, dedicação, felicidade pra você, tio Bodinho, meu tio Antônio Carlos. Um abraço pra tia Fran, esposa do tio Bodinho, pra Ana Flávia, minha prima querida, e pra Anelisa, que é minha prima querida e minha filhada. Um abraço pra eles todos. Um abraço, Anelisa, Ana Flávia. Parabéns, tio Bodinho. Tudo de bom pro senhor. Pro Alisson Fernando e pra esposa dele, a Daniele de Franca, São Paulo.
O Alisson Fernandes e pra esposa dele, Daniela, eles são de Franca. A gente chamaram lá no Instagram, tá certo? O Alisson tá consumindo produtos da IOC, turma. Você que tiver comendo os produtos da IOC, marca eu lá no Insta, Louco São Paulino, que eu vou pôr no meus stories, tá certo? Compre os produtos da IOC, os melhores produtos do Brasil, do planeta, são os produtos da IOC, turma! Marca eu lá no Instagram, Louco São Paulino, que eu vou pôr no meu story. Um abraço, saudações tricolor pro Alisson e pra Daniela, mano. Pro Fábio Dutra 63, um abraço, Fábio Dutra 63. Segue ele lá no Insta, turma. E pro pai dele, o Lateral, que é flamenguista. Esse é o Lateral, o senhor é freguês, nossa, hein? E pros irmãos deles, o Tuto São Paulino. Um abraço, Fábio Dutra, e pro pai dele, Lateral, flamenguista sofredor. Um abraço pro Carlos Araquém, lá do Instagram também. Um abraço, Carlão, de Carlão Araquém, do Insta lá, galera. Pro Zezão, rei do bafo. E pro João Canela Fina. Um abraço, Zezão, rei do bafo. E pro João Canela Fina, mano. E pra Júlia, namorada do Zezão. Tá certo? Um abraço pra todos eles. E pro Wolf DNZ10. Eles me chamaram lá no Insta. Um abraço pra todos eles. Pro Zezão, o rei do bafo. E pro João Canela Fina. E pra Júlia. Um abraço pra Cristina Marinho. Um abraço, Cristina Marinho. Ela me chamou no chat lá do Facebook, no Messenger. Um abraço, Cristina Marinho. Um abraço pro seu marido também. Tudo de bom. Um abraço pro Fagner Henrique, de Rio Tinto, Paraíba. Um abraço, Fagner. Saudações, tricolor, mano. Pro Xande e pro Otávio, de São Paulo, capital. Um abraço, Xande, de São Paulo. E pro Otávio. Saudações, tricolor, mano. Pro Adriano Ribeiro e pra Márcia, que tá sempre acompanhando o canal. Um abraço, Adriano Ribeiro e Márcia. Tamo junto. Pro Anderson Prates e pro filho dele, Miguelzinho. Um abraço, Anderson Prates. E pro Miguelzinho, tamo junto sempre, mano. E pro Vulgo Magreza, de Salto, interior de São Paulo. Um abraço, Vulgo Magreza, interior de São Paulo. Valeu, turma, fica com Deus. Normalmente, dia de sexta-feira, o vídeo fica um pouco mais longo, porque eu conto as histórias, né? Dia de sexta-feira é dia de história. Valeu, turma, fica com Deus. Tamo junto. Amanhã nós estamos de volta. Bom final de semana pra todo mundo. Fica com Deus e bora amanhã repercutir, se Deus quiser, mais uma vitória de São Paulo. Beleza, turma? Fica com Deus. Deixe seu comentário quanto vai ser o jogo amanhã, galera. Amanhã tamo junto. Logo depois do jogo, o jogo acaba 9 horas, 9 horas nós estamos aqui fazendo pós-jogo. Valeu, turma, fica com Deus, deixe seu comentário, inscreve no canal, deixe seu gostosinho, deixe seu like maroto aí. Valeu, eu, Batista, Louco São Paulino, Sene, Juvenal e Burro Leco. Um abraço, tamo junto, bom final de semana!